impressionado, pessoal. Dá uma olhada. Olha isso. Olha aqui. Vocês terem uma ideia, ó. Impressionante, não é?
pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom, pessoal, estou aqui no local, ok? Agradecer aí ao proprietário que me deu a autorização de estar gravando aqui no local, certo, pessoal? E é isso. Para quem assistiu aí a filmagem que eu fiz aí do resgate da Dark Side, viu uma imagem na parte traseira ali do vidro, né? E eu acabei colocando para vocês aí a foto ali, né? O print do momento, certo? E isso teve sim uma conexão, tá, pessoal? Teve uma conexão, até porque teve uma pessoa que acabou dizendo que ia estar sofrendo um acidente muito maior, né? Que por sorte aconteceu de ter quebrado ali, certo? Porque tinha uma fatalidade nessa noite que aconteceu isso comigo. Enfim, repeti para vocês, fiz uma outra filmagem. Para quem assistiu o último vídeo aí em Satanás, vídeo pancada, espero estar voltando lá com o gravador, aquele de fita, ok? Mas estou aqui nesse local aqui, repetindo, eu tenho autorização de gravar aqui, certo? E o que eu queria juntar para vocês e deixar especificado, para quem lembra daquela imagem, se parece muito com o boneco que eu fiz o resgate aqui do local, certo? E essa pessoa também disse que havia algo ali dentro do The Boiler Room que estava ligado. Cara, os pernilongos estão me ferrando aqui, pessoal, não é fácil. Que estava ligado ao que aconteceu comigo. Enfim, pessoal, por incrível que pareça, certo? O proprietário, ele quer esse bonequinho, certo? Ele diz que quer esse bonequinho. O fim, eu não sei, mas ele quer o bonequinho. Então, o que eu fiz? Eu não posso ter feito um resgate do local com uma certa energia negativa sobre esse resgate e entregar simplesmente na mão dele, porque não é de maldade do meu lado, correto? É, respeito sim o que ele está me pedindo, vai ser feito. Então, o que eu optei, pessoal? Eu vou estar mostrando para vocês aqui, certo? Tem aqui o bonequinho, esse boneco, certo? Deixa eu confirmar aqui que está gravando legal para vocês. Tem esse bonequinho que vocês estão vendo aí, correto? Que esse boneco foi feito o resgate aqui do local onde estava o The Boiler Room, ele quer novamente. E se parece muito com aquela imagem bizarra que apareceu aqui na Dark Side, aquele dia que aconteceu o acidente lá da roda ter quebrado a pinça e quebrou o disco também. Esta boneca aqui, pessoal, esta aqui, ó, vai ser a boneca onde eu vou colocar ao lado desse bonequinho, certo? Aonde eu vou tentar fazer ali uma invocação, tentando passar a maldade para essa boneca, certo? A maldade que eu quero dizer, pessoal, é o que habitou nesse boneco aqui, certo? O que veio fazer parte desse boneco aqui, neste lugar. Enfim, vou estar pegando ele aqui agora e pondo aqui no colete, certo? A boneca vai aqui comigo e eu vou seguir aqui dessa forma aqui, segurando a lanterna desse jeito. Depois eu acendo a de testa a hora que eu entrar ali no local, certo? Para eu tentar fazer essas coisas aí que eu passei a vocês, para estar devolvendo esse bonequinho que ele ficava aqui. Opa! Rapaz, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, olha isso. Rapaz, minha nossa. Calma aí, pessoal. Tô trocando de mão aqui para mim poder acender a lanterna de testa aqui e apagar essa outra. Certo, ó. Tá aqui o bonequinho, tá aqui essa outra boneca. Apaguei a lanterna. Cara, olha isso, ó. Olha isso. Eu peço licença aqui do local. Espero que a filmagem não esteja ficando... Opa! Espero que a filmagem não esteja ficando muito escura para vocês aí, tá, pessoal? Olha isso, olha isso! Olha isso! Ai, minha nossa. Cara, minha cabeça veio doer um pouco aqui agora, tá, pessoal? Minha nossa, olha o tanto de morcego aqui, ó. E o cheiro tá muito forte aqui, pessoal. Eu me recordo das coisas que eu já filmei aqui no local.
Olha aqui, ó. Esse brinquedo veio daqui, certo? Ele fazia parte aqui, no lugar. Estou posicionando a boneca aqui. Pegando esse outro aqui para colocar aqui também ao lado, certo? Ok, agora sim eu posso estar ligando até minha lanterna forte aqui no lugar. Deixa eu confirmar aqui a câmera como é que tá, se está pegando legal para vocês, certo? Enfim, vou dar mais uma vez aqui que não dá pra ficar segurando tudo não. Eu trouxe aqui, pessoal, duas velas, certo? Eu trouxe duas velas aqui, certo? Aonde? A vela negra vai ficar desse lado. E a vela branca de libertação aqui desse lado. Posicionar aqui, ó, a câmera para que ela pegue aqui, ó, o que eu estou fazendo, certo? Eu peço licença aqui do local. E agora a vela branca. Eu sei que minha presença desloca espíritos obscuros de lugares e cantos como esse. Eu espero estar entrando em comunicação com o que há aqui no local. Eu vou estar fazendo o seguinte, pessoal. Eu vou estar... Ai, minha nossa. Eu vou estar acendendo essa vela branca. Nesse momento, pedindo para que há aqui no local, que uma vez ouve e interagiu aqui nesse lugar, deixa eu confirmar a câmera, para o que ouve aqui nesse lugar e interagiu uma vez através desse boneco, para que interaja comigo novamente e entre em comunicação aqui nesse lugar através dessa boneca. Se comunique comigo que há aqui no local. Vocês verem? Olha isso, ó. Deixar mais baixo, talvez. Acho que vai ficar muito claro. Isso. Olha isso, ó. Dá uma olhada. Cara, vocês viram aqui, ó. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. A forma que virou ali, ó. As velas. Bom, eu vou estar fazendo uma oração aqui, tá, pessoal? Da minha forma. Para limpar esse lado. Vocês ouvem, vocês viram aqui a conexão que houve aqui, ó.
Olha isso, olha isso, pessoal, dá uma olhada. Dá uma olhada. Opa! Ai, minha nossa! Cara, é impressionante ou não é? É impressionante ou não é? Eu vou estar fazendo o resgate dessa boneca aqui, ó. Vocês estão vendo, eu vou estar fazendo o resgate dessa boneca, certo? E o livramento que foi feito para aquele bonequinho. Se comunique comigo o que há aqui no local. Opa, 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 olha isso, olha isso. Olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso mexendo ali, pessoal, olha isso. Olha isso. Cara, deixa eu tentar tirar esse... Cara, é impressionante, não é? É impressionante, não é? Escuta, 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 escuta. Escuta, escuta. Olha isso, olha isso, olha isso. Olha, vocês viram aqui, ó. Cara, minha cabeça tá doendo bastante, cara. Cara, eu tô estando asas aqui, ó. Opa! Oh, olha aqui, olha aqui, olha aqui o jeito que eu me arrepio, ó. Olha o jeito que ruga o couro aqui, ó, pra vocês terem uma ideia. Dos dois braços, hein? Dos dois braços, ó. Ixi, tá reluzindo bastante aqui quando vira assim, né, pessoal? Por isso que tem que ficar aqui, ó, nessa parte mais abertas assim, ó. Opa! Olha isso. Apareça aqui pra mim, eu peço! Apareça o que há aqui no local! Escuta, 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 escuta. Cara, deixa eu inverter aqui, pessoal. Porque tá reluzindo demais, cara. Cara, o cheiro é muito forte aqui, pessoal. O cheiro é muito forte. Opa, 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 olha isso. Olha isso, cara, dá uma olhada, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Ai! Cara do céu, você é louco. Aqui, ó. Thank you.
Olha isso. Olha isso. Cara, olha isso, pessoal. É impressionante como é. Olha isso. Pra vocês verem. Deixa só a lanterna de testa aqui. Olha isso. Olha isso. Cara, você é louco. Dá uma olhada nisso, pessoal. Olha aqui, ó. Dá pra ver ali, ó. Olha aqui, ó. Tá guardando esse boneco aqui, certo? Onde esse boneco vai estar voltando para o proprietário? Cara, foi impressionante, hein, pessoal? Foi impressionante ali, ó. Escuta, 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 escuta. Está levando essa boneca para o The Boiler Room. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso. Olha isso. Olha isso aqui. Eu vou agachar aqui para mostrar para vocês. Olha isso. Olha isso. Olha aqui, ó. É impressionante ou não é? Cara, parece que tá brilhando os olhos, cara. Olha isso. Olha isso, cara. Pra vocês terem uma ideia, o meu pescoço, ele tá queimando aqui. Queimando meu pescoço aqui. Tá louco. É isso. Eu me arrepio aqui inteiro, pessoal. Olha o braço. Olha o rugado. Você tá louco. Vou fazer o resgate dessa boneca e a entrega dessa outra aqui pra essa família aí que pediu, ok? Pelo menos aqui está limpo. Ela está limpa, está indo limpa para o local. E eu senti que algo passou por essa boneca, pessoal. Vocês viram aqui a conexão que houve das velas diferenciadas de cores e o que aconteceu aqui. O sentimento passou por essa boneca, livrando a outra. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural.